Fala, Techer! Olha só o que chegou aqui no Bunker Techer, um iPad de oitava geração. Eu nunca pensei que iria voltar para o ecossistema da Apple, mas estou voltando. Agora eu voltei, né? Desde 2014 eu abandonei o Mac, eu tinha um MacBook Pro, eu vendi ele, fui para o Windows, né? Desde 2014, e agora em 2021 estou voltando para a Apple. Então eu tenho aqui um MacBook Air M1, que eu também vou fazer um vídeo sobre a minha experiência com ele, mas o que eu quero falar hoje é basicamente deste iPad de oitava geração que acabou de chegar. O que eu quero falar é porque eu decidi pegar este equipamento, este dispositivo, e porque também eu acho super legal e válido para vocês eu produzir conteúdo sobre o iPadOS e o macOS, porque eles têm várias coisinhas bem interessantes que podem sim ser uma alternativa super legal para você estudar, para você trabalhar ou até mesmo para você aprender algo novo. Então hoje eu vou falar um pouquinho sobre este equipamento, que é o iPad 8, de oitava geração. E se você tiver alguma dúvida e quiser saber algo sobre este equipamento, já aproveita e deixa aí nos comentários. E agora vamos lá, vamos ver o que eu estou achando deste equipamento aqui. Antes de eu falar do próprio iPad que está aqui do meu lado, vamos dar uma olhadinha lá no site oficial da Apple que fala sobre o iPad. Eu acho que é bacana a gente ver algumas coisas que tem lá. Então aqui no site, olha só, ele fala que esta nova versão, né, a oitava geração do iPad, agora usa o chip A12 Bionic, então já é um chip mais rápido. Não é nem de perto o chip M1, né? Porque o M1 é outro nível ali, outra arquitetura, mas esse A12 Bionic é também um chip muito poderoso e no iPad ele faz toda a diferença. Então agora você pode usar teclado, então você é legal que você pode usar aquela capa oficial da Apple que tem o tecladinho, aquela Smart Cover. Só que é o seguinte, eu não recomendo que você compre nada aqui no site da Apple, né? No próprio site da Apple, porque o preço é absurdo, né? Se a gente vier aqui, olha só. O iPad eles estão falando, né, que esse de oitava geração parte de R$ 3.999. É o de 32 GB, é aquele mais simplesinho, é só o equipamento, é só o tablet com 32 GB de armazenamento. Eu vou deixar um link para o pessoal da Seron Store aí embaixo na descrição, que é onde eu comprei o meu e foi um preço muito mais justo. E daí, se você também quer comprar por um valor justo e sem vender um rim ou até mesmo um pulmão para poder comprar um iPad, ou um MacBook ou qualquer outro equipamento da Apple, dá uma olhadinha no link aí da Seron Store, que eles têm preços realmente justos e agora são parceiros aqui do TechZoom. Então clica no link aí para você ver como eles vão falar com vocês de um jeito super legal e vão dar um preço realmente acessível para você comprar o seu produto, o seu dispositivo Apple. Mas voltando aqui para o site, né? Esquece esse negócio do valor aí, como eu falei. Ele tem também a parte de multitarefas, então é muito bacana. Eu vou mostrar isso já já para vocês. É super legal, você consegue deixar duas telas ou dois aplicativos rodando ao mesmo tempo, um do lado do outro ou um sobrepondo o outro. Isso eu achei sensacional. Essa versão também agora é compatível com a canetinha da Apple. E é aquele negócio, a caneta da Apple é super cara, é muito cara. É uma coisa assim que se você for comprar a original é caríssima. Por isso eu comprei essa outra aqui, que não é original, não é da Apple, né? É original, mas não é da Apple, ela é muito boa. Tem aqui o carregador, o USB-C, tem um monte de coisinha que depois eu posso até falar só sobre a caneta para vocês. E ela é sensacional, tô usando, super, né? Super recomendo. E eu vou deixar o link da caneta também, caso vocês queiram aí na descrição. Mas se quiserem um vídeo mais completo só sobre a caneta e por que ela é legal, deixa aí nos comentários também. Um dos pontos fracos do iPad é que ele não tem USB-C, né? O USB dele, ele não tem a porta USB-C. O que ele tem é aquela porta Lightning da própria Apple, proprietária e tudo mais, que todo mundo reclama, mas eles mantêm. Por isso, eu também comprei este adaptadorzinho aqui, esse, né, pequeno adaptador, dá para ver aí, que de um lado ele é Lightning, né? E do outro lado ele é USB. A, né, aquele USB grandão, só que 3.0, então ele é super rápido também, isso é legal. Daí é só pegar ele, colocar aqui embaixo na porta Lightning do nosso querido iPad
e daí você tem uma saída USB. O legal é que este iPad e o iPadOS que está nele, que é a versão 14, ela já é compatível com pendrive. Então, se eu espetar um pendrive aqui, ela vai ler este pendrive, vai entender que é um pendrive e assim você pode transferir arquivos. Então, nessa parte, a Apple está anos-luz à frente de 2014, quando eu estava com eles, porque eu saí do ecossistema da Apple porque era tudo fechado. Se eu quisesse comprar alguma coisa, tinha que ser da Apple. Se eu quisesse usar alguma coisa diferente no iPad, tinha que ser da Apple e era tudo muito caro, mas agora pelo menos eles estão abrindo ali um pouquinho, não muito, mas um pouquinho. Aqui, né, no site a gente vê outras informações, então eles falam, né, por que você é interessante usar a Apple Pencil, que é a caneta. Ele tem aqui, né, várias dicas de como usar, todas aquelas coisas. Isso aqui também é legal demais. Como ele tem esse chip A12 Bionic, olha só, ele é compatível com vários jogos bem avançados, bem legais. E você pode usar o seu controle do PS4 ou então do Xbox. Eu usei os dois e funcionou, que é uma beleza. Inclusive, se você também quiser um vídeo eu mostrando como você conecta os controles, os joysticks do Xbox e do PS4 para jogar no seu iPad, deixa nos comentários também que vai ser um prazer fazer este conteúdo. E aqui tem mais um monte de coisas, né, que eles falam do que é legal, do que é bacana e do que você pode fazer com o seu iPad. Mas vamos voltar numa parte aqui que é super importante, esse negócio da câmera aqui. Isso aqui é uma propaganda meio enganosa, porque a câmera do iPad, pelo menos desse aqui de oitava geração, é super fraca, né? Não vá pensar que você vai tirar fotos sensacionais ou vai fazer vídeos sensacionais, porque ela é bem fraquinha. Eu ainda não testei 100%, eu quero levar na rua e tirar umas fotos, né? Ali fora e tal, tirar umas fotos ao ar livre para ver como fica. Mas aqui dentro do bunker, meu, só foto tosca, só foto ruim. Então a câmera não é o ponto forte. Mas o processador e a fluidez do iPad é incrível. Porque, meu amigo, eu nunca vi, nem no Galaxy Tab S7 tem tanta fluidez quanto tem aqui. E para vocês conferirem a fluidez e também os recursos bem interessantes que o iPadOS tem, e este equipamento aqui, o iPad de oitava geração tem, dá uma olhadinha na captura de tela que eu fiz. Muito legal, né, Tecker? Vocês viram que o iPad, né, o sistema operacional da Apple é sensacional no iPad porque eles fazem o hardware e fazem o software. Então, por isso que é ótimo. Agora imagina o Android que tem que rodar em vários dispositivos, em vários locais, e daí a fabricante pode, sim, né, um sistema aberto, o Android pode ir lá e personalizar, mas nunca vai ser uma experiência tão boa quanto você encontra nesses equipamentos que a própria Apple fabrica e desenvolve o software que roda dentro dele. O legal é que eu estou usando bastante ele para fazer aqui alguns trabalhos no TechZoom, então ele está me ajudando como um equipamento secundário. Ele ainda não consegue substituir completamente o meu Chromebook, que é o meu segundo computador, mas aos pouquinhos ele está chegando lá. Eu acho que ele vai chegar e até substituir, mas eu não tenho certeza ainda. O teclado que eu comprei, um teclado para ele, tá para chegar. Assim que chegar, eu quero fazer também um review para vocês, falar o que eu achei do teclado. Eu quero usar bastante ele
antes de falar. Vou testar ele também naquele teclado da Logitech, o K480, que eu uso no meu Galaxy Tab S7. Só que agora, olha só que interessante, o Galaxy Tab S7 está com a minha filha e ela está usando para estudar online. E depois eu quero trazer ela aqui, né? Ela tem 13 anos, tá? Então eu quero trazer ela aqui, gravar um vídeo e para ela dizer, né, o que ela está achando de estudar usando só um tablet, se está suprindo todas as necessidades dela. Então aguarda que esse vídeo vai sair. E eu fiquei com o iPadzinho aqui, que é um equipamento muito inferior ao S7 da Samsung, mas que tem algumas coisas que o S7 ainda não tem. Então por isso que está sendo bem interessante. Agora é o seguinte, se você tem alguma dúvida específica sobre o Apple iPad de 8ª geração, deixa nos comentários que eu vou gravar um vídeo só para responder as dúvidas de todos vocês, meus amigos e amigas techers. Então aproveita, deixa aí nos comentários, pode falar de preço, pode falar de comparativo, se quiserem eu posso comparar ele lado a lado com o Galaxy Tab S6 Lite que eu tenho aí também, posso comparar ele com o Galaxy Tab A7 2020, ele, né, esse aqui eu acho que em questão de valor de dinheiro, ele tá ali pau a pau com o S6 Lite, né, ele é quase o mesmo preço, um pouquinho menos, depende ali, se você clicar no link aí, o pessoal da Seron Store lá tem valores bem legais. Então, se você comprar sem ser na loja oficial da Apple, você vai pagar o mesmo preço de um S6 Lite ou até menos. E lembrando, o S6 Lite você quase não encontra mais no mercado, só tem em alguns lugares aí para comprar, em algumas lojas online. Então, se você quer ver um comparativo entre esses outros três tablets da Samsung, deixa nos comentários, eu posso fazer esse comparativo, mas o legal é que você mande todas as suas dúvidas para que eu possa produzir um conteúdo, para que você possa fazer a sua escolha de compra da melhor forma possível, beleza? Então é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado deste TechCast, não esqueçam de curtir e compartilhar com seus amigos, além, é claro, de assinar o canal e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo vídeo, valeu! Beba bastante água. Engraçado que isso aqui é água com gás, né? Bom também? Muito bom. Engraçado que você começa a tomar água com gás, daí você não quer tomar mais a outra água. Estranho. Perigoso até.